Bom dia, servos de Cristo, suas bênçãos, aleluia. Lúcia, bom dia. Érica, bom dia. Olha que legal, tá saindo fumaça, dá pra ver a fumaça. Meu café saindo no vídeo. Bom dia, Mi, bom dia, Vieira, Cris, Elaine. Bom dia, Nisla, bom dia, Mili, Marildo. Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas, Pablo, Yasmin. Vamos chegando, vamos chegando. Bom dia, Soraya. Vamos chegando já compartilhando. Clica aqui, ó. Ou aqui, não sei onde está o aviãozinho aí de papel. Clica nesse aviãozinho. Seleciona aí pelo menos 50 pessoas e manda para seus amigos este café, essa live. E sobe o coração aqui desse lado aqui. Quem ficou com medo? Mireia ficou com medo do Rios. Esse café tá top aqui, ó. Tá saindo até fumacinha. Bom dia, Marieva. Tudo bem? Que bom que você chegou bem no início hoje, hein? Bom dia, Vanessa. Bom dia. Bom dia. Com muita alegria. Vocês estão bem? Vocês estão felizes? Vocês estão preparados? Hoje a nossa liturgia tá daquele jeito, hein? Com sequência da leitura de ontem. Ontem nós falávamos sobre o pecado. Hoje nós vamos falar sobre as consequências do pecado. Nevou aqui de novo, depois eu mando foto no grupo. Tá a coisa mais linda. Uau, você tá doido. Lindo demais. Isso aí, galera. Vamos compartilhar. Compartilha, clica aí no aviãozinho de papel. Manda aí pros seus amigos no Instagram. Compartilha geral. Chama pro café. Chama a pessoa para tomar um café com você. Nossa, já tá no cabeleireiro essas horas. Aí sim, Adriana. Ou seja, lapada no lombo. Hoje tem, hein? Nossa, Frei Gilson detonou. Detonou. Eu amo. Eu amo. Nossa, Frei Gilson detonou. E aí, Tamires? Então, Max, ele mandou mensagem de madrugada, falou que estava correndo com um retiro, que talvez ele não conseguirá aparecer. Mas se a Tamires quiser entrar, eu boto ela. Bora, Tamires, fazer a Lect juntos? Tamires é braba. Adorei a live com o Natan. O Natan é violento, né, velho? Uma pregação do Natan daqui a pouco, em 9h30, começa o retiro. De manhã já vai ter a primeira pregação no retiro de carnaval online, hein, gratuito. Só você entrar no YouTube, colocar na televisão aí, chamar geral. Ó o Michael Douglas aí, ó. Quanto tempo, hein, Michael? Você não aparece, tamo aí na área. Natan é um poço. Um poço de sabedoria. Vamos lá, compartilha, vamos bater nosso 100. E aí, Maico, bora pro play, mano? Bora, Maico. Fazer uma lect junto aí, parceiro. Quero ver o colo de Deus que vai entrar aqui pra fazer comigo. Ó o Léo aí, o Léo também. Ah, os meninos estão indo pro galpão, acho que não dá. Vamos, Tamires, a gente deixa pra próxima. Os meninos da música estão indo pro galpão, eles vão preparar lá pro retiro de carnaval, acho que não dá. Mas vamos nós aqui então, turma. Vamos nós.
Então bora, batemos 100 pessoas ao vivo, online. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso cafezão com Jesus. Fechou, Maicão. Então já abra sua Bíblia, né, em Gênesis capítulo 3. Para você que está chegando agora, que talvez é pela primeira vez você está aqui no nosso Café com Jesus, todos os dias nós estamos aqui online, ao vivo, pelo Instagram da Colo de Deus. Eu sou o Vinícius, eu sou membro consagrado de vida da comunidade Colo de Deus. Eu tô no meu 7º ano de comunidade, né? E eu comecei esse Café com Jesus já tem uns 7, 8 meses, se eu não me engano, desde o ano passado. E é uma alegria muito grande estar aqui. Todos os dias nós fazemos a Lectio Divina, que é a leitura orante da palavra, né? Nós meditamos a leitura que é indicada pela igreja, onde é lida em todo o mundo, onde é celebrada a Santa Missa em cima da liturgia. Então, todos os dias nós estamos aqui meditando, partilhando, aprendendo juntos um pouco mais da Sagrada Escritura. Então seja muito bem-vindo, bem-vinda. Quero te convidar a compartilhar mais uma vez, a clicar aí no aviãozinho de papel e selecionar aí pelo menos 50 amigos aí do seu Instagram e você envia essa live para os seus amigos e clica no coraçãozinho aqui para subir ele. Fechou? Precisamos fazer algo no aniversário de café, hein? Verdade. Preciso pegar a data exata. Vou pegar a data exata e a gente vai fazer a contagem regressiva. Tiffany, quanto tempo? Bom dia. Nós estamos reunidos em nome do Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito, tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo, fazer que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Amém. Bom dia, parte. Bom dia, Mel. Vamos ler então Gênesis capítulo 3, versículo 9. Que diz assim: Mas o Senhor Deus chamou o homem e disse-lhe: Onde estás? Ele respondeu: Ouvi tua voz no jardim, fiquei com medo, porque estava nu e me escondi. Deus perguntou: E quem te fez saber que estavas nu? Acaso comeste da árvore da qual te proibi comer? O homem respondeu: A mulher que puseste ao meu lado, ela me deu do fruto da árvore e eu comi. Então o Senhor Deus perguntou à mulher: Por que fizestes isso? E a mulher respondeu: A serpente me enganou e eu comi. E o Senhor Deus disse à serpente: Por que fizeste isso? Maldita sejas tu entre todos os animais domésticos e todos os animais selvagens, rastejarás sobre o teu ventre e comerás pó todos os dias da tua vida. Porém, inimizade entre ti e a mulher, entre a tua descendência e a descendência dela. Esta te ferirá a cabeça e tu lhe ferirás o calcanhar. A mulher, ele disse: Multiplicarei os sofrimentos de tua gravidez. Entre dores darás à luz os filhos. A teu marido irá o teu desejo, e ele te dominará. E ao homem ele disse: Por que ouviste a voz da tua mulher e comeste da árvore da qual te ordenei não comer? Maldito o solo por tua causa, dele te alimentarás com sofrimento todos os dias de tua vida. Espinhos e matagal ele te produzirá, e tu te alimentarás das ervas do campo. No suor do teu rosto comerás
o pão até voltares ao solo do qual foste tirado, porque tu és pó, e ao pó hás de voltar. O homem chamou a sua mulher Eva, pois ela se tornou a mãe de todos os viventes. E o Senhor Deus fez para o homem e sua mulher roupas de pele, com as quais os vestiu. Então o Senhor Deus disse: o homem tornou-se como um de nós, conhecedor do bem e do mal. Não estenda ele agora a mão e tome da árvore da vida, para dela comer e viver para sempre. E o Senhor Deus o expulsou do jardim do Éden, para que cultivasse o solo do qual tinha sido tirado. E tendo expulsado o homem, colocou a leste do Éden os querubins, brandindo a espada flamejante, para guardar o caminho da árvore da vida. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Consequências do pecado. Consequências da desobediência. Consequência das pessoas que deixam se levar pela voz do mal, a voz do diabo. O diabo veio para roubar, matar e destruir. O diabo é o enganador. O diabo enganou a mulher. Ela foi enganada. Ela assume que ela foi enganada. A serpente me enganou e eu comi. O diabo vem para nos enganar. O diabo vem para trazer confusão na nossa cabeça. Confusão. Qual que é esse versículo, Sabrina? Qual versículo você está falando, por gentileza? A primeira, porque o pai da mentira é o diabo. Ele é o enganador, ele é o mentiroso. Vinão, já escutei muito que o jardim do Éden pode ser o deserto do Saara. Você acha isso? Não. Gente, eu acredito que o jardim do Éden é o paraíso. É onde nós vamos morar. Já falo do versículo 16, Sabrina. O jardim do Éden, ele é o paraíso. Quando a palavra de Deus fala aqui, no versículo 23, Deus expulsou o homem e a mulher do jardim do Éden, aqui é a consequência do pecado. Deus expulsou o homem e a mulher do paraíso. Aqui, a nossa natureza humana, representada pelos nossos pais, nosso pai e mãe vivente, né? Eva, a mãe dos viventes, Adão, o pai dos viventes, por conta do pecado, por conta da desobediência, eles são expulsos do paraíso. Aqui nós perdemos a graça. Foi aqui que a graça nós perdemos. Então Deus expulsa por consequência da desobediência, por consequência da não obediência à voz de Deus. Temos um padre aqui da Canção Nova. Seja bem-vindo, padre. Sua bênção, que bênção ter o Senhor aqui, Padre Evandro. Que graça ter o Senhor aqui. Seja bem-vindo. Exatamente, ó, o padre só confirmou o que eu disse. Fora de cogitação, né? O jardim do Éden é o paraíso, é onde nós somos predestinados. Nós somos predestinados para o paraíso, para a glória, para a eternidade.
E no Jardim do Éden, eles viviam o paraíso. Não existia dor, não existia sofrimento, não existia angústia, não existia medo. Não existia nenhum mal. Lembra? Eles estavam nus e eles nem tinham noção que eles estavam nus. Eles nem sabiam ainda o que era maldade, malícia, pecado, sexo. Nada disso ainda eles sabiam. Nada. Eles não tinham conhecimento do bem e do mal. Eles só tinham conhecimento da voz de Deus. Então, eles estavam vivendo no paraíso. O Jardim do Éden é o paraíso, é onde nós vamos, é o céu. É o céu. Que não existe dor, não existe angústia, não existe medo, não existe sofrimento, não existe morte. Não existe nada que é mal. Nada que vem do diabo existe no paraíso. Quem trouxe essa malícia, essa maldade, esse pecado para dentro do paraíso que Deus não admitiu, por isso que Deus expulsa, é a consequência do pecado. A consequência do pecado, todo pecado tem uma consequência. O Frei Jesus falava isso. Você pode transar antes do casamento, você pode se embriagar, você pode fazer sexo com todo mundo no carnaval, você pode, só que tem uma consequência. O salário do pecado é a morte, entendeu? Toda ação, toda escolha que nós fazemos tem uma consequência, seja ela boa ou ruim, vai depender da escolha que você fizer. Toda ação tem uma reação, isso é física, isso é química, isso é natural. O que você planta é o que você colhe. Se você planta cebola, você não vai colher cenoura. Entende? Então, se eu planto pecado, se eu planto desobediência, se eu planto orgulho, se eu planto soberba, eu vou ter a consequência disso. Porque o nosso lugar, Padre, o paraíso é um lugar pleno da presença de Deus. Catecismo da Igreja Católica. O paraíso é um lugar pleno, que só existe Deus, os santos, os anjos. A presença de Deus é uma luz poderosa. É uma luz que lá não entra o diabo, não entra o mal, não entra tristeza, não entra infelicidade, não entra nada que é ruim. Nada que tira a alegria do nosso coração de viver, a nossa vontade de viver. Entra no paraíso. Não entra nada de ruim. A partir do momento que entrou, Deus expulsou. Deus não permite o pecado no lugar onde ele domina. Agora eu vou voltar no versículo 16 que a Sabrina pediu. A mulher, ele disse, Deus disse à mulher: multiplicarei os sofrimentos de tua gravidez. O que quer dizer aqui? Que mulher sofrerá dores de parto. Mulher, você que já deu à luz, que não seja cesárea. É fácil, é tranquilo dar à luz de forma natural. Onde há luz não há trevas. Olha o padre. Não há trevas. Nós falamos isso, padre, recentemente em uma das liturgias. Luz e trevas não se misturam. Não se misturam. Então, Deus disse à mulher que a partir daquele momento ela sofreria dores de parto. Tive 2 partos anormais. Então, Mireia sabe do que a palavra está dizendo, né? De forma prática, de forma real. Entre dores darás à luz os filhos. Dores. Muita dor. Não é bem dolorido. Dores surreais eu tive, olha aí. É tenso. Então, dores darás à luz os filhos. Então, mulheres aqui na live,
já sofreram essas dores, né? Então vocês podem testemunhar que dores que é essas que o Senhor está falando. A teu marido irá o teu desejo e ele te dominará. A teu marido irá o teu desejo e ele te dominará. É aquilo que nós já falamos, Sabrina, que o homem, ele tem um posicionamento de chefe, de caçador. Ele sai para caçar, ele que é o provedor, é ele que vai, trabalha e traz o sustento para sua família, para sua esposa. Sua esposa dará luz com dores, cuidará dos seus filhos, cuidará da sua casa, e o homem vai para fora caçar, trabalhar, trazer o alimento, trazer o sustento para dentro de casa. Acredito que a dor mais intensa que já senti, porém a gratidão de ver o bebê depois é algo que só Deus explica. Muito dolorido, porém depois vem a gratidão. Sim. Só que, se não houvesse o pecado, talvez seria diferente, né? Porque era diferente antes do pecado. Antes da desobediência seria diferente. Com certeza Deus estava planejando algo diferente. Mas, por ter acontecido algo que talvez Deus não esperava, vamos dizer assim, Deus teve que mudar os planos. Deus teve que trazer uma consequência dos erros para mostrar, para nos ensinar que o pecado tem uma consequência. Ele é misericordioso? Ele é misericordioso. Só que ele é justiça também. Ele pune para nos ensinar, para a gente aprender. Senão a gente fica mal acostumado e fica achando assim, não, Deus me perdoa. A gente ouve isso até hoje. Eu vejo isso até hoje. Não, eu faço parte, eu sou servo do grupo de oração, eu sou consagrado, eu sou membro de comunidade, mas o carnaval tá aí, né? Minha comunidade não vai fazer nada, não vai fazer nenhum retiro de carnaval, vou aproveitar, vou pra praia, vou viajar, e aí se perde. Não, Deus me perdoa, Deus sabe que eu sou uma pessoa boa. E se não der tempo? E se não der tempo? E se no meio desse carnaval que você acha que você vai viver de forma livre, você vai, aproveita, acha que está aproveitando, e na volta você sofre um acidente e morre? E aí? E aí? O que você vai fazer? Deu tempo de você se confessar? Deu tempo de você se arrepender? E aí? Então, gente, eu postei uma frase ontem que eu li do Padre Fábio. Não sei se todo mundo viu. Não sei se todo mundo leu, mas eu vou ler para você a frase que eu li ontem do Padre Fábio de Mello, que ele falou no Osana Brasil, que é um dos maiores eventos da Canção Nova. O Padre Fábio falou assim: não acenda uma fogueira que você não pode apagar depois. Pega esse código, pega essa moção. Essa moção é poderosa. Essa frase serve para muitas coisas, principalmente do assunto que nós estamos falando, que é a consequência do pecado. Não acenda uma fogueira que você não pode apagar depois. Não acenda. Não acenda. Não brinque com fogo. Nós já falamos isso aqui também. Não brinque com fogo. Quando nós éramos adolescentes, criança, mamãe, papai falava: não brinca com fogo, não se aproxima do fogo. Esse fogo do pecado, se você acende, pode ser que você não consiga apagar depois. E a consequência é a morte da tua alma. Pior do que a morte física é a morte da nossa alma. Então, não brinque com o fogo. O fogo queima. O fogo destrói. Nós,
quando pedimos o Espírito Santo, que Jesus veio batizar com fogo e Espírito Santo, ele veio para purificar, ele veio para destruir o mal que existe em nós, o pecado que existe em nós. O fogo devora o pecado em nós, nos santifica, nos purifica. Mas, se a gente mexer com esse tipo de fogo, a consequência desse tipo de fogo é o fogo eterno, é o inferno. O inferno. Deus nos livre do inferno. Deus não quer que nenhum dos seus pequeninos se percam. E quando ele fala que pequeninos, ele está se referindo a pessoas humildes que sabem se rebaixar, se humilhar e obedecer à voz dele. Humildade, pequenez, ser pequeno é ser humilde e ouvir a voz do Pai, ser obediente, reconhecer que você está errado e se arrepender e pedir perdão. Não ser orgulhoso e ficar batendo perna que nem uma criança mimada e rebelde fica batendo o pé. Não bata o pé. A consequência do pecado é a morte eterna, é o fogo eterno. Deus que nos livre. Nós precisamos ter um coração como de criança, humilde, simples, ingênuo, sem malícia, né? Um coração puro, não tem maldade, não sabe o que está fazendo. Mas nós que somos adultos, que só tem adulto aqui, nós já temos conhecimento do bem e do mal, porque Adão e Eva abriu essa porta. Então hoje nós sabemos o que é bom e o que é ruim para a nossa vida. Você sabe o que é bom para você e o que não é bom para você. Então, se você sabe, você tem o discernimento, você tem o Espírito Santo que foi enviado. Através de Jesus, o Pai envia, através do seu Filho único Jesus, o seu Espírito. O Espírito Santo habita dentro do meu e do seu coração. E ele nos ajuda a termos discernimento de escolha, de decisão, tomada de decisão. Quem decide sobre a nossa vida somos nós. Deus deu livre arbítrio, liberdade para nós fazermos escolhas. E no caso aqui, Eva fez a escolha dela. Ela deixou-se ser enganada, deixou-se ser levada pelo outro. É assim que começa o pecado. Quando a gente ouve pessoas mais do que a Deus. Por isso que o primeiro mandamento da lei de Deus, para acabar, para aniquilar com esse pecado, é amar a Ele sobre todas as coisas. Antes de você tomar uma ação, antes de você tomar uma atitude, uma decisão, pergunta para Deus: Deus, Espírito Santo que habita em mim, isso é bom ou ruim? Isso vai me fazer bem ou vai me fazer mal? Pergunta para Deus. Pergunta para Ele antes de você tomar uma decisão. Não fique ouvindo as vozes de fora, externa, barulho. Não, ouve a voz que está aqui, ó. Deus fala aqui, não é de fora para dentro, é de dentro para fora. Santo Agostinho, doutor da igreja, ele ficou com 40 anos procurando Deus. E depois de 40 anos, a mãe dele orando, Santa Mônica orando pela conversão do seu filho. Depois de 40 anos, ele descobriu que o que ele procurava estava dentro dele. Estava dentro dele. Deus está dentro de nós. O Espírito de Deus está dentro de nós. Então, não precisa procurar fora. Você não precisa de palavras fora. Você não precisa de ninguém te falar o que você deve fazer.
Você tem que perguntar para Deus o que você deve fazer. Deus, o que eu devo fazer? Como que eu tenho que fazer? Me ensina. Porque o Espírito Santo é Ele quem nos defende. Nos defende do que, irmãos? Nos defende do mal, do pecado, daquilo que nos afasta da presença de Deus. Vocês ouviram aqui, vocês viram aqui que o padre falou. O paraíso, o jardim do Éden, é a presença de Deus. E o pecado nos faz afastar da presença de Deus. Então é nós mesmos que nos expulsamos do paraíso. É nós mesmos que nos expulsamos da eternidade, do céu. É nós mesmos. Nós mesmos. Então, nós precisamos tomar uma atitude agora e pensar. Pensa. Usa do discernimento que o Espírito Santo habita em você e pensa. Não haja na impulsividade. Devemos perguntar e ouvir a resposta. Mesmo não sendo aquilo que queremos, devemos obedecer. Exatamente, Stael. Exatamente. Nem sempre vamos ouvir o que nós queremos, porque nós sempre queremos a nossa vontade. E muitas das vezes, poderia dizer a maioria das vezes, a nossa vontade não é a vontade de Deus. E aí a gente não quer fazer a vontade de Deus, a gente quer fazer a nossa vontade. Por isso que acontece um monte de desgraça, que é a ausência da graça de Deus em nossas vidas. Vocês acham que Deus criou as doenças, a pandemia, coronavírus? Você acha que foi invenção de Deus, foi criação de Deus? Não, irmãos. Deus não criou o pecado, Deus não criou o mal. Ele deu liberdade para as criaturas dele escolher, decidir. E toda decisão tem uma consequência. Se você decidiu, se você escolheu não obedecer à voz dele, que falou aí no teu coração, aí você vai ter a consequência. O sofrimento, as dores, doença, enfermidade. Olha, quero testemunhar aqui para vocês que eu recebi ontem 2 ou 3 testemunhos de pessoas que estão aqui na live, que frequentam a live, que falaram que está se libertando de crise de ansiedade, síndrome do pânico e depressão. 3 doenças emocionais, psicomáticas, eu acredito que é. E sabe por que estão sendo libertas? Porque está se aproximando de Deus. Quanto mais perto de Deus, mais longe a enfermidade. Sabe por quê? Porque Deus te deu autoridade no nome de Jesus para expulsar demônios, curar enfermos no nome dele. Então o que eu estou fazendo é no nome dele, não é no meu nome. Quem sou eu? Eu sou humano como vocês. Não sou melhor que ninguém, muito pelo contrário, porque a palavra de Deus me garante que a quem muito foi dado, muito será cobrado. Se eu tenho mais experiência e mais conhecimento da palavra que vocês, pode ter certeza que Deus vai me cobrar mais do que vai cobrar vocês. Então, a palavra de Deus, ela é muito clara, muito clara. Eu sou prova viva que só foi me aproximar de Deus que veio melhorando, tanto pessoal como no meu casamento, com a minha família e com meus amigos, olha só. E por que isso está acontecendo? Porque pessoas estão voltando para casa. Filhos e filhas estão voltando para casa. Você voltou para casa. Você se deixou levar pela voz do Pai, que não estava ouvindo há muito tempo. Por conta do quê? Por conta da consequência do pecado original, pecado original. E agora você está voltando.
Graças a Deus. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Aqui é o seu lugar, aqui é a sua casa e nunca mais saia da casa. Nunca mais. Mas ainda tenho degraus a me subir e me apegar em dias melhores. É o que me mantém forte e perto de Deus. Está acontecendo porque voltei para o colo de Deus. Voltei a ser filha amada dele. Voltou a reconhecer que você é filha, porque você sempre foi filha amada. Sempre. Deus nunca deixou de te amar. Nunca deixou de te amar. Café com Jesus está curando muitos, aleluia. Deus nunca nos deixou de amar. É nós que deixamos de amar Ele. Entende? Nós sempre seremos amados. Somos filhos e filhas amados e amadas. Foi difícil de me limpar da lama que estive mergulhada, mas hoje tenho paz e me sinto muito amada e cuidada. Ao comer do fruto, o homem entendeu sobre o bem e do mal. Por isso a consequência, quando pecamos é por escolha. Devemos escolher sempre a Deus. Pronto. Eu estou tendo mais paciência dentro da minha casa. Minha família fala que eu melhorei muito. Não quero sair da presença de Deus. Estava precisando dessas palavras. Aleluia. O que você falou na mentoria me tocou muito, que Deus nos ama independentemente do nosso pecado. Ele nos quer perto dele. Pronto, gente. Só que essa verdade, a gente vai falar isso hoje na mentoria. Essa verdade, ela foi deturpada. Nos ensinaram diferente do plano da verdade. Pregaram para nós mentiras, falsas verdades. E nós fomos enganados como Eva foi enganada. Aos 14 anos tentei cometer suicídio. Deus não permitiu. Estava longe dele, me aproximei e ele me pegou no colo e me restaurou por completo. E o seguir foi a melhor decisão da minha vida. Uau! Aleluia, Mica. Uau! Bendito seja Deus. Bendito seja Deus. Bendito seja. Como aumentar a minha espiritualidade? Intimidade com a palavra. Bíblia. Silêncio. Reclusão. Jejum. É assim que a gente se aproxima de Deus. Quando a gente mata a nossa carne e deixa que o Espírito Santo flua em nós. Falando nisso, eu tenho uma música que eu acordei hoje cantando, chama Noiva. Vou mandar para vocês, porque essa música é profundíssima. Profundíssima, falou muito comigo. E eu vou mandar ela para vocês. Quem não tá ainda no meu grupo do WhatsApp, do Telegram, é só entrar no meu Instagram aqui, @vinãocolodedeus, tem um link lá. Você clica no link e entra nos grupos, eu vou mandar essa dica de música para você cantar, louvar hoje. Tá bom? Vamos ao salmo de hoje então. Salmo de hoje. Salmo 89. Salmo 89 diz assim, versículo 1 a 6. O homem frágil e o Deus eterno. O homem frágil e o Deus eterno. Sim, essa música Raridade é linda. Me acompanhou muito também durante meu início de conversão. Senhor tem sido nosso refúgio. De geração em geração, antes que os montes nascessem, a terra e o mundo fossem gerados, desde sempre para sempre tu és Deus. Tu és Deus, fazes o ser humano voltar ao pó. E dizes, voltai, filhos dos homens, pois 1000 anos ante os teus olhos são como o dia de ontem, que passou,
como um turno de vigília na noite. Tu os arrebatas, são como um sonho. Ao amanhecer, como a erva que germina. De manhã, floresce e cresce. De tarde, cai e seca. Versículo 12. Ensina-nos a contar os nossos dias, para que nosso coração a sabedoria alcance. Volta-te para nós, Senhor. Até quando? Mostra-te propício para com teus servos. Deus, desde sempre para sempre, Ele faz o ser humano, nós, voltarmos ao pó e dizer: voltai, filhos dos homens. Olha como esse salmo, ele confirma aquilo que eu acabei de falar, sobre os filhos e filhas que voltam para casa. Do pó nós viemos, do pó nós voltaremos. Deus nos faz voltar. Ontem estávamos falando, tem um jovem que ele decidiu sair da comunidade. E aí um outro irmão falou assim: cara, olha aí o que esse menino tá fazendo, não sei o que. Falei assim: gente, deixa. Talvez ele hoje quer viver como filho pródigo. Deixa ele ir. Deixa ele ir, porque a Bíblia nos ensina a deixar as pessoas livres a irem. Talvez depois que ele comer a lavagem dos porcos, ele volte. Talvez ele vai precisar chegar no fundo do poço, comer lavagem de porcos, e depois ele volta. E a gente vai estar de braços abertos para acolher ele. Não tem problema. Gente, é escolha, é decisão. Eu não posso decidir por um irmão que não quer. Eu não posso escolher por ele. Eu quero o bem dele. Só que ele não quer. O que eu posso fazer? Eu quero, vou continuar rezando, vou continuar amando ele, mas eu não posso escolher e decidir por aquilo que ele quer viver. Não sou eu que vou viver a vida dele. É ele que vai viver a vida dele. Entende? Então deixa. Porque o Pai, o nosso Deus, ele fez assim. E deu certo. Dá certo. Entendeu? Se não é por bem, se não é por amor, é pela dor, é pelo sofrimento. Deixa a pessoa ir. Deixa, a pessoa é livre. Você não tem que ficar impondo nada. Para de imposição. Imposição não vem de Deus. Deus nunca ensinou em nenhuma palavra, nenhum documento da igreja, nenhuma doutrina sobre imposição. Fé não é imposta, é proposta. Entende? Não é imposição, é convite. É um convite. Os servos foram convidados. Muitos foram os convidados. Muitos foram os convidados. Mas nem todos aceitaram o convite. Tem um evangelho que conta essa história. Todos foram convidados. Todos. A salvação é para todos. O céu, o paraíso, o jardim do Éden é para todos. Todos. Todo mundo recebeu essa graça. Todo mundo foi chamado. É um convite, mas ninguém impôs. Nenhum momento da Sagrada Escritura mostra a imposição. Não imponha fé na vida de ninguém. Não imponha cristianismo para ninguém. Você convida, você propõe, é uma proposta. Porque eu e você sabemos que ele é o caminho, a verdade e a vida. Só que a pessoa não quer ir por esse caminho. Ele não quer aceitar essa verdade. Então deixa ele ir. Deixa ele ir.
porque ele vai voltar. Voltai, filhos dos homens. Salmo diz, Salmo 89, versículo 3. Voltai. Eles vão voltar. Só que eles vão ter que passar pelo processo que eles escolheram, a decisão que eles tomaram. E deixa ele ir. Não segura ninguém, não impõe ninguém. Você não tem direito, Deus não te deu o direito de você segurar e impor sobre a vida de ninguém. O evangelho é uma proposta, é o melhor caminho, a melhor verdade, a melhor vida. Nós sabemos, mas o outro não sabe e o outro talvez não quer. Você falou, fulano, vem comigo, aqui você vai encontrar o verdadeiro caminho, a vida, o verdadeiro sentido da vida e a verdade absoluta, a verdade que há mais de 2000 anos existe, é pregada, é princípio. Os princípios e valores não mudam. Os princípios e valores foram criados durante os 7 dias que Deus criou o mundo, as criaturas. Princípios e valores são inegociáveis. Não mudam. São imutáveis. O que Deus falou, ele não volta atrás. Deus não é homem para mentir. Todas as respostas que você está pedindo está aqui, na Bíblia, na Sagrada Escritura. Tudo que você precisa saber e quer saber está aqui. Você quer ter intimidade com Deus? Você quer ser mais íntimo de Deus? Leia a Bíblia. Comece a ler a Bíblia com as cartas de João. Depois das cartas de João, você lê o Evangelho de João. Aí você vai lendo o Evangelho de Marcos, Mateus, Lucas. Vai para as cartas de Paulo. Vai para as cartas depois do final. Depois você vai para o Novo Testamento. Mas leia, se comprometa. Você quer a graça, mas você não quer pagar o preço. Você não quer fazer sacrifício. Você não quer ficar 1 hora lendo a Bíblia. Se você fica 1 hora no Instagram, no telefone e não fica 1 hora lendo a Bíblia, aí você quer a graça. Claro que a graça não vai chegar. Você só vai alcançar a graça se você buscar a graça. Se você se dedicar. Se você fazer alguma coisa por você. É você que tem que fazer algo por você mesmo. Ninguém vai fazer por você. Amém? Marcos capítulo 8. Marcos capítulo 8, versículo 1. Diz assim: é necessário disciplina para as coisas de Deus. Aleluia, José. Isso aí. Terminou Hebreus, Sabrina? O próximo, deixa eu ver. Leia Coríntios. Leia 1 Coríntios. Leia 1 Coríntios, você vai ler o capítulo 13, que você vai ficar apaixonada. Lê 1ª carta de São Paulo aos Coríntios. Depois me conta. Marcos capítulo 8, versículo de 1 a 10. Naqueles dias juntou-se outra vez uma grande multidão e não tinham o que comer. Jesus então chamou os discípulos e disse: sinto compaixão da multidão. Já faz 3 dias que estão comigo e não tenho o que comer. Se eu os mandar embora em jejum, desfalecerão pelo caminho, e alguns vieram de longe. Seus discípulos responderam: de onde alguém conseguiria pão para saciar tanta gente, aqui em lugar deserto? Ele perguntou-lhes: quantos pães tendes? 7. Responderam eles. Então mandou que a multidão se sentasse no chão. Depois tomou os 7 pães, deu graças, partiu-os e deu a seus discípulos para que os distribuíssem. E eles os distribuíram à multidão. Tinham também alguns peixinhos. Jesus os abençoou e mandou distribuí-los. Comeram e ficaram saciados, e ainda recolheram 7 cestos dos pedaços que sobraram. Eram cerca de 4.000. Então os despediu.
Logo em seguida, Jesus entrou no barco com seus discípulos e foi para a região de Dalmanuta. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Para quem vai começar hoje? Começar pelo qual livro? Primeira carta de João. São 3 cartas. Você lê as 3 cartas de João, tá lá, é o penúltimo livro da Bíblia. Lê primeiramente as 3 cartas de João e depois você vai para o Evangelho de João. Vinícius, por que João? João, ele é considerado o discípulo amado. Ele é o discípulo que mais foi próximo de Jesus. Ele encostava sua cabeça no peito de Jesus. Ele era amigo íntimo de Jesus. Você quer ter intimidade com Deus? Seja íntimo do Filho de Deus, Jesus. Então comece por João, tá bom? Vamos falar aqui sobre a palavra. Nós estamos falando sobre o milagre de Jesus, a multiplicação dos pães. A multiplicação dos pães. O que essa palavra está querendo nos dizer sobre a multiplicação? Não é somente sobre alimento sólido. Sim, o povo estava necessitado de um alimento sólido. O povo estava passando fome. Mas mais do que fome de alimento sólido, físico, o povo estava com fome e sede de Deus. A nossa alma tem fome e sede de algo que talvez a gente não conhece ainda. Aconteceu isso comigo quando eu tinha 19 anos. Eu tinha uma inquietação no meu coração que eu não sabia o que era. Eu procurava algo que eu ainda não havia encontrado. Experimentei muitas drogas. Vivi muito tempo no pecado. Muito tempo. Experimentei maconha. 5 anos fumando maconha. Experimentei êxtase, LSD, lança-perfume. Fumei maconha com cocaína. Fumava cigarro, narguile, bebedeira, prostituição, desde os 12 anos de idade. E o que aconteceu? Com 19 anos de idade, algo dentro do meu coração, dentro do meu interior, estava inquieto. Algo que esse mundo não havia me dado, algo que eu não havia experimentado ainda, em balada alguma, em carnaval algum, em rave alguma. Eu ia em rave, ficava 14 horas dentro da rave. Eu ficava 14 horas dentro de uma festa de rave, com música na cabeça. E algo me incomodava, eu não sabia o que era. Então, eu recebi um convite. Eu fui convidado para ir a um retiro. 3 dias com Deus. Um jovem de 19 anos. Saí do meio do mundo, da loucura do mundo, para ir fazer um retiro de 3 dias. Eu era universitário, fazia faculdade de engenharia de produção. Eu vou ficar 3 dias, perder meu final de semana de curtição para ir para um retiro. Mas algo no meu coração incomodava, me inquietava, então eu decidi ir. Fiquei até 5 horas da manhã no dia anterior. 5 da manhã eu fiquei no sexo, droga e rock and roll. Balada, festeira. 5 da manhã. 7 da manhã eu acordei. Por graça e misericórdia divina que me alcançou. 10 horas da manhã eu fui batizado no fogo de Deus que eu contei aqui para vocês. O fogo me purificou. O fogo queimou as minhas imperfeições, os meus pecados. Aquela vida que eu estava vivendo longe dele, longe da presença dele. Ali eu fui batizado no fogo do Espírito Santo.
e eu nunca mais eu fui o mesmo. Então, meu amado e minha amada, você tem jeito. Você tem jeito, se você quiser. Eu quis. Eu fui inquietado, eu fui atrás. Eu fui convidado, todos foram convidados. Só que você precisa dar o seu sim. Você precisa querer ir aonde você foi convidado por Deus. Eu quis. Eu saí de mim e fui. Mesmo sem querer. Mesmo sem falar, não, eu vou perder meu final de semana, eu não quero isso pra minha vida. E Deus transformou a minha vida. Eu nunca mais fui o mesmo. E o que eu quero dizer com isso? Aqui é a multiplicação da graça de Deus. A graça é para todos. Ele se multiplica. Ele se dá como alimento espiritual e sólido para todos nós. Jesus, o pão da vida, que desce do céu para nos alimentar. Na Santíssima Eucaristia, Jesus se dá, se entrega por amor a mim e a você. Por amor a mim e a você. Não existe ninguém no mundo, pessoa alguma da sua família, que fez o que ele fez por você. Não existe ninguém comparável a ele, que se deu, se entregou por inteiro para a nossa salvação, para o nosso bem, para que nós não precisemos nos misturar com a gentalha do mal e do pecado. Deus, ele te ama incondicionalmente, mesmo sem você reconhecer. Ele te ama. Ele se entregou por você, ele se multiplicou por você. Então, você é convidado. Seja bem-vindo de volta para casa. Amém? Amém. Aleluia. Tira o print aí. Tira o print aí. Marca o Vinão. Marca aí o Vinão, colo de Deus. Marca colo de Deus. Agora eu vou entrar na mentoria com meus queridos e queridas. 9h30 no YouTube da Colo de Deus vai começar o retiro de carnaval. Temos pregação do Natan, primeira pregação do retiro. Fica ligado na toda a programação do retiro de carnaval online da Colo de Deus gratuito. Só você entrar no YouTube, se conectar, compartilhar geral para todo mundo, tá bom? Beijo grande no coração, tamo junto. Até amanhã, se Deus quiser.